A Polícia Civil não para. Estes dois indivíduos, presos pela Polícia Civil de Coremas, com apoio da Polícia Civil de Souza, da 19ª Seccional, eles são investigados na tentativa de homicídio que ocorreu no último domingo, Dia das Mães, na cidade de Coremas. Eles são pai e filhos, têm a idade de 50 e 28 anos. A vítima é casada com a filha de um dos autores, de um dos investigados. Esta vítima já sofrera anteriormente uma outra tentativa de homicídio praticada pelo cunhado. A motivação se deve por divergências familiares, desavenças familiares. Tudo leva a crer que há uma desavença entre a vítima e sua esposa, que é filha e irmã dos autores. Então, diante dessa desavença familiar, violência doméstica, o pai e o irmão resolveram, vamos dizer assim, fazer justiça com as próprias mãos. Portanto, eles foram presos e agora irão responder por seus crimes, pela tentativa de homicídio. A vítima ainda se encontra hospitalizada. Polícia Civil, investigar e proteger.